amigos. Eles vivem sempre buscando aventuras, sempre vivendo confusões. A turma perfeita que já se viu, sempre formando uma equipe. Hoje você vai conhecer a creche que eu trabalho. Que legal, mãe! E não se esqueça de cuidar dos bebês da creche, tá? Tá bom, mãe! Bem-vindos à creche que eu trabalho. Mamadeira a vários bebês.